Gabriel. Vai, eu contratar só, vai! Vai, já vai, já vai! Vai, já vai, já vai! Vai, já vai! Não sei, porque eu estava aqui, não sei que se vira! Vamos, vamos! É tudo, ué! Vai, já vai! Vamos, que tá! Leva, chove! Queima! Hey!
Vai, Gustavo, faz! Vamos! Ah, tem o Gustavo lá, né? Vai, levanta a cabeça, Xavier! Boa! Vai, Gotti! Vai! Tem que ir lá marcar falta, os bolas já marcam.